como cidadão e como coordenador, eu estou muito satisfeito de poder acompanhar esse trabalho e dar continuidade para um serviço que já funcionava muito bem, que já está ecoando aí para o resto do país, né, que é a nossa Praia Acessível. Acolhe a pessoa com deficiência que durante tanto tempo foi impossibilitada de ter acesso ao mar. Isso começou no passado e está tendo continuidade aqui. A expressão muito forte disso é a quantidade de 150 pessoas ao todo com e sem deficiência que a nossa Praia Acessível está recebendo na data de hoje. Fazia 20 anos que eu não entrava assim na água. Eu acho super 10. A melhor coisa que existe é esse programa, trazer a gente para a praia. É tão difícil a gente vir sozinho. Eu vim uma vez com meu pai, mas eu só ficava só na beirada ali, né? Andar para ir lá no fundo. Agora com essa cadeira aqui, a gente vai até lá no fundo. Mergulhar nas ondas, é tão gostoso.